Olá pessoal, este é o quarto e último vídeo da série O Amor é um Negócio. Nos vídeos anteriores eu falei sobre humildade, perdão, ciúme, todos os temas mais relacionados a sentimentos propriamente dito. Mas eu queria terminar com algo mais palpável, vamos dizer assim. Então eu resolvi que era hora de falar sobre o toque. Não é o transtorno obsessivo compulsivo, é o toque de tocar mesmo. Esse tipo de comportamento quase sempre é tratado de uma forma muito banal, mas na realidade ele é extremamente complexo e fundamental para a manutenção das nossas relações sociais. Entre elas, é claro, a amorosa. Por exemplo, numa pesquisa publicada meses atrás, casais foram orientados a manter um diário no qual registravam diariamente o humor. E quais estratégias adotavam para regular as emoções próprias e do parceiro ou da parceira durante aquele dia. Eles descobriram que aqueles casais que tendiam a recorrer ao toque reconfortante com uma estratégia de regular as emoções apresentavam um humor significativamente mais elevado. Num outro estudo, eles descobriram que aqueles casais que se tocam com frequência tendem a apresentar um maior nível de intimidade e um maior grau de bem-estar psicológico. Esses efeitos provavelmente são consequência do aumento da ocitocina que ocorre após sermos tocados por alguém. Afinal, a ocitocina tem uma forte relação com um vínculo interpessoal. Logo, é válido pensar que a pessoa que é mais tocada pelo parceiro ou pela parceira libera maiores quantidades de ocitocina e forma um vínculo mais forte e duradouro. Em novembro do ano passado, durante o encontro da Sociedade de Neurociência em San Diego, nos Estados Unidos, Laurino Mema, que é um pesquisador na área da psicologia das emoções que está em ascensão atualmente, apresentou um trabalho inédito e que ainda não foi publicado. Ele demonstrou que aqueles casais que se acariciam debaixo do cobertor alteram os níveis dos opioides endógenos, e isso provoca uma sensação de alívio e segurança que acaba reforçando o vínculo entre os dois. Então, eu espero ter apresentado aqui evidências convincentes de que tocar a outra pessoa faz toda a diferença. E é claro, estou me referindo a um toque afetuoso, e que esse é um recurso fundamental para manter viva a chama do amor e te permitir desfrutar de um relacionamento satisfatório. Bom, pessoal, esse foi o último vídeo da série O Amor é um Negócio. Desde que eu falei isso pela primeira vez numa palestra, há 2 anos atrás, as pessoas se assustaram um pouco com a colocação, porque ela parece tratar do amor de uma maneira fria e até desrespeitosa. Mas eu confesso que minha intenção foi justamente o contrário. Quando uma pessoa está vivendo um relacionamento saudável, ela fica feliz, motivada, inspirada. Porém, quando está numa relação ruim, pode ficar prostrada e até adoecer. Então, eu pensei que uma das formas de evitar essas consequências negativas era justamente conscientizando as pessoas de que elas têm sim uma parcela de responsabilidade pela qualidade do relacionamento em que estão, e que ela pode se esforçar cada vez mais para tentar vencer as adversidades que vão surgindo com o tempo, ou até para refletir se realmente vale a pena abandonar o navio e buscar uma nova oportunidade. A questão é que essa é justamente a lógica dos negócios. Você precisa reconhecer a sua responsabilidade, decidir o quanto está disposto a investir e avaliar o resultado dessa escolha para concluir se vale a pena continuar investindo. A minha lógica é que se as pessoas começarem a entender que o amor não se sustenta por si mesmo e que precisa de investimentos diários, ela começará a se esforçar cada vez mais para isso, e daí a chance de viver um relacionamento saudável será maior. Mas assim, eu reconheço plenamente que essa é a parte ideológica desta série, e nenhum de vocês precisa concordar comigo, ok? Porém, eu espero que, independente disso, as dicas que eu forneci nesses 4 vídeos da série, elas sim baseadas em evidência, possam ser úteis para que vocês vivam um grande amor da forma mais satisfatória possível. E agora eu quero me conceder o direito de encerrar essa série com um último verso de um poema que eu escrevi anos atrás e que eu acho que tem tudo a ver com o tema em questão. Amar é ver a vida como doces palavras rimando. Amar é só amar, mas sempre amando. Muito obrigado e até.
até o próximo vídeo aqui no TVC Channel News. Valeu!